Aí, ligando caixa amplificada no som do carro. Essa caixa da Mondial. Vem aqui, peguei o cabo de bateria 12 volts. Instalei aqui certinho. Coloquei o positivo lá na entrada do módulo e o negativo aterrando aqui no suporte do cinto, no negativo do carro. Daí ela já ligou, mesmo com o botão desligado, ela liga, certo? E daí, com auxiliar, cuidado para não encostar o positivo no negativo ali, senão ele começa a queimar. E vou ligar o RCA no som do carro. Desculpa aí, eu tô de mau jeito. Gravando com uma mão só. E cabo para quem te quer. 3 metros aqui de cabo. E vou ligar lá na frente, na entrada P2, no som do carro. Cabo ligado no som do carro, na entrada P2, certo? Depois dá uma disfarçada nesse fio aqui para não ficar atravessado. Vou botar por debaixo do banco. Mas tem 3 metros aqui de fio RCA. E ponta P2. E aí, como eu estou usando o telefone, está no auxiliar, não vou poder ligar o som agora. Mas depois eu mostro funcionando e ficou muito bom. É só fazer essa ligação aí que vai funcionar. E aí você vai ter 2 caixas amplificadas. No meu caso aqui uma de 500. Essa Mondial de 500 e essa aqui 400. Fechando 900 watts total. Mas obviamente vai perder alguma coisinha pela quantidade de fios. Mas o mais importante é a ligação da bateria e colocar para funcionar. Ó, ligando a bateria, RCA, tudo ok. Vou botar só um modo aqui de rádio. 3848-0707, 3848-0707, 8007, parceiro,